Resolvi botar um pouquinho de rosa para ficar combinando com o evento. Espera aí, deixa eu perguntar, DT. Ó, já chegaram. Tá da hora. Deixa eu perguntar o Antônio se ele quer ir para a roça. Porque o Gênio está agoniado, porque ele não demora esse tanto, ele sai 6 da manhã. Olha que da hora. DT! O Bozo não tá chamando pra nós ir pra roça já. Não já terminou? Terminou, não já? Terminou sim. Que legal. Garotinha. Hein? Já terminou? Pronto, já chegou, né? Voltou pra mesma praça. Legal, fui vestir uma roupa rosa para combinar com outro rosa. E a minha Poliana. A Geisa. Assim, né? Geisa. E ó. Teu vozinho tá chamando pra nós trabalhar. Não, não vou não. Bora. Pra onde é que pensa que vai? Não, vai dizer que não vai levar. É, a mulher liberou o pai no Cristo. Vambora. Quem vai pro Cristo? Só as crianças, dá-me livre. Vai nada. Ei, Sheina, ó, inventando de ir pro Cristo, vem controlar. Vem controlar a TT. TT tá querendo ir lá pro Cristo, até longe, é perigoso. Vai não, vovó. Não, porque os moleques tá dizendo, né? Liberou pra ir pro Cristo. E se eu não tivesse aqui, se nós chegar atrasado, hein? Que antes não ia só pra Cristo. Agora nós já vamos, gente. Beijo. Vou levar meu marido no Vale do Sossego. Eu vou levar hoje. E é isso, gente. Foi um evento maravilhoso, sensacional. E nós já vamos. E maravilhoso porque pedalaram. Na próxima vez eu pedalo, prometo pra vocês. Beijo.